A partir de hoje podem comentar vídeos da Swarm News diretamente no YouTube. Por isso estejam à vontade, mas sejam construtivos e construtivas para não termos que desativar os comentários. Bem-vindos à Swarm News! Depois do Natal, o desafio para os fotógrafos e fotógrafas do fórum esta semana teve o tema Brinquedos. E I Am For Real venceu esta semana com esta foto tirada do seu Porsche, com uma Nikon D5200 a 1.25 de velocidade de obturador, F2.2 e ISO 640. É caso para dizer que já tem mais um marco para a sua carreira, não? Ok. As menções honrosas vão para Sean, graças às suas cores e ao buquê, e para Dark Style, que se meteu em todo o terreno. Parabéns aos vencedores e vamos às notícias. Começando por tecnologia em geral, na semana passada a Universidade de Coimbra foi a primeira do país a juntar-se ao movimento iTunes U, com o projeto Saber é para Todos, que incluirá também seminários, palestras e entrevistas em áreas como a robótica industrial, saúde pública ou mesmo história, disponíveis para qualquer um, com ou sem iTunes, seja ou não membro da universidade. O link fica na descrição. Em hardware, a AMD começou a dar mais cartas. Na CES 2014 mostrou as suas primeiras boards FS1B, onde não existe chipset, pois todo o sistema vem no seu APU. A marca oficializou que esta socket vai se chamar AM1, mas não quer dizer que seja compatível com qualquer board AMD2, AMD3 ou AM3+. Só para vos recordar, a AMD já tinha anunciado a existência destes processadores em janeiro do ano passado, e com o tempo foi-se sabendo que estes APU barra System on Chip terão velocidades entre 1.3 GHz com 2 cores ou 1.6 GHz com 4 cores, consumindo apenas 25 watts. A AMD também está a trabalhar num novo processador Kaveri com 16 cores. Sem muitos detalhes, há parte de um controlador PCI Express 3.0 integrado e de ser esperado para os fins de 2015 ou durante 2016. Ainda nos processadores, a Intel revelou planos para despedir cerca de 5 mil funcionários durante este ano. Esta notícia vem depois da Intel ter mostrado os seus relatórios que nos mostram pelo segundo ano consecutivo que estava a ter menos lucro. E a marca anunciou também que a sua nova fábrica, que deveria alojar 1000 empregados, não abrirá tão cedo. Para quem ferve em pouca água, o designer Sam Matson mostrou ao mundo uns auriculares que, para evitar a frustração que os jogadores têm quando jogam e perdem, baixam automaticamente a dificuldade. Immersion é o seu nome, e estes auriculares verificam o nosso ritmo cardíaco para tornar a decisão de adaptar a dificuldade do jogo. Este dispositivo Bluetooth ainda não passa de um protótipo, e por isso não existe data de lançamento nem preço de lançamento à vista. Em software, a gigante LogMeIn, a escolha de muitos de nós para termos acesso aos nossos PCs de casa, vai deixar de oferecer este serviço gratuitamente, obrigando aqueles que usam o programa a pagar ou a fazer uma mudança para um concorrente. Há mais de 8 anos que a empresa oferece este serviço gratuitamente, e foi no ano passado que o limite de computadores que podíamos controlar gratuitamente passou a ser 10. Já agora, se conhece uma alternativa a este serviço que nos permite controlar os nossos PCs remotamente, sem termos que abrir o programa, por que não partilhar nos comentários? O Spotify voltou a marcar a presença e agora é o primeiro serviço online que nos deixa ouvir música e comprar merchandise das bandas. Este serviço foi oferecido pela empresa a artistas sem qualquer comissão associada para o Spotify, e os artistas podem adicionar no máximo 3 itens diferentes, sejam eles t-shirts, bilhetes, autocolantes, finis, posters ou qualquer outra merchandise. Com esta iniciativa, a Spotify espera convencer mais bandas a juntarem-se ao seu serviço, que, neste momento, paga 0.6 cêntimos ou 0.84 cêntimos de dólar por cada vez que uma música é ouvida. Antes de gaming, pensem nisto. Sabiam que houve um senhor que, por 450 libras, comprou uma Xbox One impressa num papel? E sabiam que, se este senhor tivesse sido mais perspicaz, poderia ter ido a tropicalprice.com e ter comprado este papel por talvez 350 libras? Ou mesmo 350 euros, porque em Tropical Price pode-se comparar o preço nas lojas Amazon à nossa volta. Vão a tropicalprice.com e começa já a comprar Xbox de papel. Saltando para gaming, a Nintendo começou a semana on fire com uma brutal queda de 18% no preço das suas ações. Porquê? Porque a Nintendo anunciou uma perda de 336 milhões de dólares durante o próximo ano de 2014 e disse que, em vez de vender 9 milhões, esperava vender 2.8 milhões de Wii U. E que esperava vender menos 4 milhões e meio de 3DS do que aquilo que tinha projetado para o próximo ano que vem.
Juntamente com esta notícia também se levantaram possibilidades de haver um jogo Mario em smartphone, algo que imediatamente foi negado pela Nintendo. Killzone Shadowfall terá o seu sistema de clãs em fevereiro, passando a primeira fase com o seu próximo patch 1.09 no próximo mês. Este patch adiciona a interface de clãs ao jogo e ao site. Adicionará também tags aos nossos jogos e nick e a possibilidade de definir responsáveis pelo clã. O site oficial também informa que os patches seguintes dar-nos-ão acesso a novas funcionalidades, mas não destacou nenhuma em específico. A EA Interactive deu os seus primeiros detalhes sobre o próximo jogo Hitman, que terá lugar no auge da carreira do Agente 47. Este jogo deverá voltar às suas origens de sandbox. Estará disponível para Xbox One, PlayStation 4 e PC, vai usar o motor Glacier 2. Foi usado no Hitman Absolution em 2012. O jogo ainda não tem data, mas ao longo do ano teremos mais informações. E, para terminar, o acordo entre a Microsoft e a Machinima que dá que pensar. Basicamente, qualquer youtuber que fizesse um vídeo que incluísse no mínimo 30 segundos de gameplay de Xbox One e não falasse mal da consola, poderia receber mais $3 por 1000 visualizações, algo que por vezes duplicaria os ganhos de qualquer criador de vídeo. Se não dissesse nada mal da consola, e se tivesse a tag XB1M13 no vídeo. A Microsoft informou que houve um acordo com a Machinima para promover a consola no mês de dezembro e não negou que esta era a campanha específica. E, na altura que estamos a gravar este vídeo, já existem relatórios e screenshots que provam que a EA estava a fazer a mesma coisa. E por hoje é tudo. Eu sou o Shaw. Vocês estiveram com a Zoab.